Oye, aquí qué lindo, Omar, as marinas. Ναι, καλησπέρα σας. Παρακαλώ, πείτε μου από το ξενοδοχείο, ερχόμαστε τώρα, είμαστε τα άτομα Βραζιλιάνοι. Ναι, πείτε μου, υπάρχει στάση του μετρό κοντά και πώς τη λένε. Aqui a antiga cidade de Corinto, nós já passamos pela cidade moderna, fica na mesma localização, as ruínas, lá em cima do monte você vê a Acrópole de Corinto, aqui atrás você vê as colunas remanescentes, feitas num bloco só de pedra porosa. A nós interessa saber que o apóstolo Paulo passou por aqui, estabeleceu uma comunidade de cristãos nessa localidade e depois, possivelmente de Éfeso, enviou duas cartas para orientar os irmãos daqui, para reforçar a fé deles, orientá-los, doutriná-los. A gente percebe que Paulo tinha uma grande estima pela igreja de Corinto, tanto quanto pelas demais que eram como filhas para ele. E obrigado a vocês, mais uma vez, que acreditaram nesse projeto, né? Foi adaptado, mas eu creio que foi bênção de Deus também, né? Nós tínhamos uma intenção de início, ir a Israel em janeiro passado, não foi possível e no fim acabou desdobrando em dois projetos, né? Começando do fim, mas tudo bem, né? Inicialmente queríamos fazer primeiro Israel e lá adiante, quem sabe, fazemos o Grécia, né? Como consequência lógica da primeira viagem. Então vai ser diferente, quando nós formos a Israel, a gente vai dizer... Agora vocês sabem o que aconteceu depois, né? Começamos do Apocalipse e da Gênesis. Temos um spoiler antes, né? Então fica também aqui o convite para vocês. Estamos já com um grupo de 20 pessoas e vamos aumentar esse grupo para que possamos, em janeiro, fazer também essa viagem para Israel, Egito, Israel, Turquia. E o roteiro que o pastor Roger adaptou para essa viagem, em minha opinião, ficou até melhor. Que vai ser exatamente o caminho que o povo hebreu fez do Egito, ali passando pelo Sinai, subindo pela Jordânia, entrando via Jordão para Israel. Ficou bem interessante e seria bem legal, quem sabe, ter o grupo, né, ou parte dele com a gente mais uma vez, até porque já nos conhecemos, o pastor Roger já sabe o que dá B.O. por aqui, já tá, né? Tem uns que não vão poder ir, mas é... Você já cortou na lista, né? Deus que já cortei aqui. Enfim, né? Mas vou deixar pra gente fazer a oração de despedida lá no hotel. Mas já fica aqui a gratidão da gente por essa... Por acreditarem, porque nós estamos realizando isso, que era um sonho, né? Em nome da Mapa na Mão, a gente agradece. Vocês perceberam que eu fui mesclando, né, as mensagens. Ora, eu falava, ora o pastor Roger também fazia uma introdução mais... cultural, geográfica, geopolítica. Ora, eu também contei com a participação de vocês. Eu gostaria de, nesse último momento de reflexão, contar também com a participação de 6 pessoas, 6 voluntários, que tenham Bíblia no celular e possam vir aqui perto do microfone, perto de mim, portanto, para ler os textos que eu vou passar. 1ª e 2ª Coríntios são cartas monumentais, têm mensagens muito especiais. Paulo veio para cá, estabeleceu uma comunidade. Daqui ele escreve a carta aos Romanos, isso é bem interessante e importante, tá? Morando aqui em Corinto, ele escreve aquela carta que mudou a cabeça de Lutero e os rumos do cristianismo, né, ocidental, com a reforma protestante. Então foi daqui, aquela carta que está impregnada do conceito de justificação pela fé. E foi possivelmente de Éfeso, já estivemos lá, que Paulo enviou as duas cartas para cá. Ele era um pastor de verdade. Ele era alguém que não só plantava uma igreja e ia embora e abandonava. Ele tratava como filhos. Você percebe isso nas cartas, né? Meus filhos. E o fato de ele enviar cartas mostra uma preocupação com a igreja. Será que aquela igreja, aquela igrejinha, né? Comunidade, como já tão bem nos explicaram nossos queridos guias, não havia templos, catedrais, é um cristianismo primitivo, né? Eram igrejas em casas, os lares, eram comunidades.
O fato de Paulo enviar cartas para essas comunidades mostra que era alguém realmente preocupado com as ovelhas. Portanto, um verdadeiro pastor. Não era só um evangelista de ponta de frente, né? De primeira linha, assim, no campo de batalha, avançando, abrindo, desbravando, descortinando. Ele fazia isso, mas continuava ligado emocionalmente, teologicamente com as comunidades que ele estabelecia. É notório, quando a gente lê as cartas aos Coríntios, que essa era uma igreja um tanto problemática. E muitas vezes, né, quando temos alunos mais complicados, quem já deu aulas, eu já dei aulas também de história, a gente sabe como é, né? A gente acaba tendo, às vezes, até uma ligação maior, um trabalho, um carinho maior, né? Entender por que que essa pessoa tem esses problemas, o que está acontecendo. E aqui, Paulo, ele jogou duro com o pessoal daqui, que tinha certos desvios morais e comportamentais, mas você vê que ele faz isso com todo o amor, querendo que as pessoas sejam salvas. Ele fala assim, ó, havia entre vocês pecados como esse, e vocês foram assim antes, mas agora em Cristo vocês são outras pessoas. Então a gente vê assim o poder do Evangelho transformando pecadores em novas criaturas, pessoas bondosas, pessoas cristãs de verdade. Isso para nós, conhecer esse pano de fundo, é muito importante, porque todo mundo aqui tem problema. Todos nós somos pecadores. Eu costumo dizer que nós somos nivelados por duas coisas: pelo pecado e pela cruz. Não há vantagem nenhuma. O fato de eu ser um pastor, o Roger também, e vocês não, ou você ser um adventista há 10, 15, 30 anos, ou ser um neófito, como a gente diz, né? Todos nós estamos no mesmo barco, rumando na mesma direção, a caminho da Canaã Celestial, do céu, né? Do paraíso restaurado, enfim, como queiram. Então nós percebemos isso, né? Que esse pano de fundo, mostrar como era a igreja. A Bíblia é um livro tão incrível que ela não doura a pílula, né? Ela não mascara os erros dos seus heróis. Se fosse uma literatura simples, só colocaria as conquistas, né? Os feitos, as coisas gloriosas, as coisas positivas. Mas você vê Davi, que é tão exaltado na Bíblia, mas ela revela que ele foi adúltero. Que ele consentiu e até colocou alguém numa situação de ser morto, né? Você vê Sansão, grande juiz de Israel, cometeu pecados. Pedro foi reprovado por Paulo numa certa ocasião. Então não pensemos assim que eram homens e mulheres perfeitos, colocados num pedestal para ser adorados ou venerados. Eram seres humanos, tanto quanto nós. E a grande esperança é a seguinte: se eles puderam vencer, se eles puderam ser transformados pelo poder de Deus, nós também temos esperança. Então a Bíblia é um livro realista. Ele é realista sobre Deus e sobre a humanidade. Ao lê-la, a gente se vê no espelho. A gente se descobre e percebe que há esperança para nós também. Então eu fiz um estudo assim, panorâmico, né, da primeira carta de Paulo aos Coríntios, e destaquei 6 pontos. Vamos ver isso aqui resumidamente, naturalmente. Eu tenho deixado como tarefa de casa, ao voltarem, ler Atos e as cartas de Paulo. Antes de vir, eu fiz essa releitura. Foi uma experiência, de novo, maravilhosa. Eu tenho certeza absoluta que fazendo isso depois, quando chegar em casa, ou no cruzeiro, para quem vai, será uma experiência maravilhosa. Porque agora você tem um mapa na cabeça. Agora, toda vez que eu estou vindo aqui, a primeira vez, como muitos aqui, né, ler a carta de Paulo aos Coríntios, eu tenho essa fotografia na minha mente. As distâncias. Eu vou poder valorizar muito mais o esforço do apóstolo Paulo, porque eu sei que agora tudo é muito longe. Para navegar, para caminhar, para andar a cavalo, tudo muito longe. E ele viajava longuíssimas distâncias, muitas vezes, para estar com 4, 5, 10 pessoas. Não é maravilhoso isso? Então a vida, ela se torna mais concreta para nós a partir dessa viagem. Ela se torna mais palpável, a história se torna mais colorida para nós. E isso é maravilhoso. Então eu quero convidar 6 pessoas. Quem são? Já pensaram aí os voluntários? 1, 2, 3. Tem vídeo no celular, né? 4, 5 mulheres. Só porque o nosso amigo falou que as mulheres eram valorizadas pela cultura, né? Pelo apóstolo Paulo. Os homens se acanharam? Vamos a mais. Já contamos quantos? 4 pessoas? 5. Um homem, pelo menos. Está lendo no celular a Bíblia aí? Irmão, ok. Eu vou chamar então a primeira pessoa para vir aqui à frente.
É 1 Coríntios capítulo 1, 22 a 27. Aí lê pertinho de mim aqui, porque o microfone capta a sua voz. Esse texto é tão interessante, porque ele fala da loucura do cristianismo. Olha as palavras de Paulo. Porque os judeus devem ensinar os judeus, mas nós prendemos o Cristo crucificado. Escândalo para os judeus, loucura para os cristãos. Mas para os que foram chamados, tanto judeus como gregos, Cristo é o poder. Cristo é o poder de Deus e a sabedoria. Porque a loucura de Deus é mais sábia do que a sabedoria humana. E a fraqueza de Deus é mais forte do que a força humana. Irmãos, considerem a vocação de vocês. Não foram chamados muitos usados segundo a carne, nem muitos poderosos, nem muitos de nobre nascimento. Pelo contrário, Deus escolheu as coisas loucas do mundo para envergonhar os sábios, e escolheu as coisas fracas do mundo para envergonhar os sábios. Amém. Palavras, né? Deus escolheu as coisas fracas do mundo para envergonhar as fortes, né? Olha como tudo começou. Como você disse, né? Uma sementinha. Começa com uma sementinha e a árvore vai crescendo e vai se espalhando. E o mundo foi abençoado com as verdades do Evangelho. Por que era escândalo para os judeus a cruz de Cristo? Porque eles não esperavam o Messias morto. Os judeus haviam idealizado o Messias, como alguns hoje também idealizam as coisas, né? Construíram a imagem do Messias na cabeça deles, que seria um rei montado em um cavalo branco, conquistando e expulsando os romanos. E Jesus sempre foi muito claro: meu reino não é deste mundo. Ele não veio para ser um líder político. Ele veio ser o nosso salvador. Então, para um judeu que tinha idealizado um Messias desse tipo, era um escândalo ver o Messias pregado na cruz. Paulo mesmo só aceitou porque o próprio Jesus apareceu para ele no caminho para Damasco. Para os gregos, né, era loucura. Os gregos da filosofia, os gregos do pensamento racional e outras coisas mais. Como assim? Um Deus que se faz ser humano e morre, Deus morre, não cabe. Nem na nossa mente cabe também muitos desses conceitos, né? Deus se fez humano, Deus morreu na cruz para nos salvar. É loucura. Mas era essa a mensagem que Paulo pregava. Essa é a mensagem que nós cremos e essa é a mensagem que temos que pegar. Ainda que o mundo considere loucura. Hoje falar na segunda vinda de Cristo, como nós cremos e pregamos, né? Que adventista quer dizer aqueles que aguardam o mais tempo, a volta do Cristo, né? Então pregar isso para o mundo hoje é loucura também. Muitos nos consideram loucos, fundamentalistas, e tem um monte de termos que jogam sobre nós, né? Eu costumo dizer assim, ó. Desde que eu esteja sendo bíblico, não me importa que me chame de seita, de fundamentalista, de herege, qualquer coisa assim, desde que eu esteja seguindo a mensagem de Cristo. Aliás, um dos nomes, né, além dos que o nosso guia mencionou, pelos quais os cristãos eram chamados, eram a seita do caminho. A seita do caminho. Paulo diz isso, né? Porque eu sigo a seita que eles chamam de caminho. Só depois de algum tempo que os cristãos são chamados pejorativamente de cristãos. Esses são os cristãos. E por que chamaram assim? Porque eles só falam de Cristo o tempo todo. Depois o nome assumiu uma conotação que para nós causa orgulho santo, né? Sim, eu sou cristão. Eu sou apaixonado por Jesus. Ele é o meu modelo. Mas de início era um apelido jocoso. Esses cristãos aí, né? Loucos. Segundo texto é 1 Coríntios 2, 16. Quem quer vir aqui? Vem cá, meu irmão. 2 Coríntios 2, 16. O que Paulo disse que nós somos? E você vai entender por que ele disse isso para os coríntios. Porque quem conheceu a mente do Senhor para que possa instruir? Mas... 2 Coríntios 2, 16. Porque quem conheceu a mente do Senhor para que possa instruir? Mas nós temos a mente de Cristo. Nesse texto ele fala que nós temos que ter a mente de Cristo. Lá em Filipos, eu li Filipenses e mostrei para vocês que nós temos que ter os mesmos sentimentos que teve Cristo Jesus. Em que sentido? Sendo Deus, não teve como usurpação ser igual a Deus. Ele não se apegou a isso. Ele se faz ser humano e morre como um pecador na cruz. A cruz era destinada para os malfeitores. Então nós temos que ter o mesmo sentimento que Jesus teve. Ter a mente de Cristo, em sentido, ser humilde, ser
religiosos serem imitadores de Jesus. Até chegar a um ponto de ter a coragem de Paulo de dizer o seguinte: sejam meus imitadores, porque eu sou imitador de Jesus. Será que teremos essa coragem de dizer às pessoas que nos observam: seja meu imitador, porque eu imito Jesus? Lembra que eu falei até agora várias vezes, né? Que nós temos que ser pequenos Cristos aqui na Terra? É isso, ter a mente de Cristo. E como que eu posso ter os pensamentos? Como que, claro que isso é um tanto metafórico, mas como que eu posso ter a mente de Cristo? Onde Cristo registrou seus ensinamentos, suas palavras, sua forma de pensar? Na palavra de Deus, na Bíblia, de modo muito especial nos Evangelhos, nas cartas de Paulo. Então, como eu posso ter um pensamento semelhante a Jesus? Lendo a Bíblia todos os dias, como fazia os Berianos. Nós ficamos lá, então, fazer como os Berianos, todos os dias ter contato com a palavra de Deus. Quanto mais eu leio a Bíblia, quanto mais eu falo com Jesus, mais parecido com ele eu me torno. Ok? Terceiro texto é 1 Coríntios 6, 19 e 20. Próximo na fila aí, quem é? 19 e 20, é. Ou não sabeis que o vosso corpo é o templo do Espírito Santo, que habita em vós, proveniente de Deus, e que não sois de vós mesmos, porque fostes comprados por bom preço? Glorificai, pois, a Deus no vosso corpo e no vosso espírito, os quais pertencem a Deus. Por que será que aqui, não aqui exatamente, mas escrevendo para os coríntios, Paulo diz, pelo menos duas vezes em sua carta, primeira carta, e também na segunda carta, que nós somos o templo do Espírito Santo? O que os coríntios estavam fazendo com o corpo? Vocês lembram, né? Aqui havia prostituição. Mesmo entre os cristãos havia casos de incesto, né? Assim, pecados de ordem moral. Então Paulo diz: vocês são sagrados como seres humanos. Olhem-se uns aos outros como verdadeiros templos. Lembra do templo judaico, como é que era tratado pelos sacerdotes? Para entrar no templo eles tinham que se lavar, né? Não podia entrar com as sandálias sujas, né? Tinha todo um cuidado, uma reverência, não aquela coisa idolátrica, mas um respeito mesmo pelas coisas de Deus. Ora, se Paulo transpõe esse conceito de templo para o ser humano, para o seu corpo, o que ele quer dizer que você é? Que você é sagrado, que você é santo. Olhe-se como um templo e olhe os outros também como templo. Isso traz um respeito especial pelas pessoas. Você não vai querer defraudá-las, você não vai querer humilhá-las, você não vai tratá-las mal. E no caso, né, nós que gostamos tanto de cuidar da saúde, né, por motivos não só físicos, mas espirituais, o que eu ponho para dentro do templo? Fisicamente falando, alimentos, bebidas e intelectualmente falando também, né? Os conteúdos que eu coloco para dentro, se eu seleciono devidamente os conteúdos que eu vou assimilar, aí eu volto lá para Filipenses, lembram? Tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se há alguma virtude, se há algum louvor, seja isso que ocupe o seu pensamento. Se você lidar desse jeito com as coisas que te rodeiam, com a mídia, com as produções culturais, você estará se tratando com o tempo. Aqui e todo o seu corpo. Duas vezes Paulo fala isso. Vocês são templo do Espírito Santo. Vocês não pertencem a vocês mesmos. Esse corpo que nós temos foi dado por Deus para nós, né? Quando você pega alguma coisa emprestada, você cuida melhor até ou não do que aquilo que é seu? Melhor. A gente zela mais ainda, né? Então quando você entende que isso, esse corpo te foi dado por Deus e pertence a Deus, como você vai tratá-lo? Com muito mais zelo, com muito mais cuidado, né? Templo do Espírito Santo. Aliás, aqui nós vemos uma outra evidência indireta para a divindade do Espírito Santo. Porque aqui nesse texto que acabou de ser lido, é dito que nós somos templo do Espírito Santo. Mas em 2 aos Coríntios, Paulo diz, nós somos templos de Deus. Ora, Paulo está confuso? Nós somos templo do Espírito Santo ou templo de Deus? Tanto faz, né? Porque para nós cristãos, Deus é único, mas se manifesta em três pessoas. Pai, Filho e Espírito Santo. O Espírito Santo é uma pessoa divina. É assim que nós cremos. E aqui no texto a gente percebe isso também. É templo de Deus ou do Espírito Santo? Tanto faz. Porque o Espírito Santo para nós é Deus.
1 Coríntios 9, 23 a 26. A imagem estava levantando, né? 1 Coríntios 9, 23 a 26. Vou botar aqui, meu amor. Irmã, agora vamos ter que tirar para o ímpar. Fica do ladinho. Pode ser o próximo? Tadinha. Obrigado, tá? Só fica aqui por perto. Ora, tudo faço por causa do Evangelho, para dele tornar-me compatível. Não sabeis vós que os que correm no estádio, todos, na verdade, correm, mas um só é que recebe o prêmio? Correi de tal maneira que o alcancei. E todo aquele que luta exerce domínio próprio em todas as coisas. Ora, eles o fazem para alcançar uma coroa corruptível, nós, porém, uma incorruptível. Pois eu assim corro, não como indeciso, assim como ato, não corro, batendo no ar. Lembra quando eu falei que Jesus viveu mais em contexto de pesca, pastoril, né? de pessoas que plantavam? Então ele extrai as suas ilustrações da natureza. Precisam pescar homens. O reino de Deus é como um grão de mostarda. E tudo aquilo que ele ensinou. Paulo, ele viveu mais no contexto urbano, visitando grandes centros, grandes cidades. Jesus não saiu daquela região em que ele viveu ali, ficou numa área pequena. Paulo andou longas distâncias, como nós podemos perceber. E nessas cidades ele tinha elementos para extrair também, como ele aprendeu do seu grande mestre, Jesus, parábolas, comparações. E aqui, nesse texto, ele compara a corrida cristã com a corrida dos atletas. Um atleta, estamos vivendo agora mais uma Olimpíada, né? E aqui, como foi dito, havia um local em que eles também faziam os jogos. O atleta, ele cuida da alimentação, ele cuida do seu físico, ele cuida da sua mente, ele se preserva, se cuida para ganhar uma coroa corruptível, que ou vai enferrujar, ou um dia vai ficar para lá e ele vai morrer mesmo, né? Então, o atleta se cuida, é disciplinado para obter uma coroa corruptível. Quanto mais nós cristãos, na corrida da fé, temos que ser também disciplinados, temos também que cuidar de nós mesmos, cuidar dos outros, né? É autonegação, muitas vezes, também. Para quê? Porque nós aspiramos a uma coroa incorruptível. Uma coroa que simboliza a vida eterna. Não que sejamos salvos por nossos esforços, né? Nós sabemos que é pela graça, Paulo mesmo escreve muito sobre isso, mas a santificação, de alguma forma, é uma espécie de corrida. Nós vamos avançando, caindo aqui, acolá, mas se levantando, prosseguindo para o alvo, como diz Paulo, né? Paulo diz, eu não julgo que alcancei o alvo, mas eu prossigo para ele. E o alvo é ser cada vez mais semelhante a Jesus. Então não esqueça da parábola da corrida. Nós somos atletas de Cristo. E como tal, temos que ser disciplinados, temos que fazer nossos esforços, não salvíficos, mas como parte da nossa carreira cristã, para ser cada vez mais semelhantes a Jesus. 1 Coríntios 13 agora, é um clássico, esse é um clássico, né? E aí temos que ler do 1 ao 13, inevitavelmente. Bebam cada frase, cada palavra, olha que monumento literário e inspirado por Deus, Paulo nos deixou em 1 Coríntios capítulo 13, de 1 a 13. Ainda que eu falasse as línguas dos homens e dos anjos e não tivesse amor, seria como metal que soa ou como o sino que tira. E ainda que tivesse o dom de profecia, conhecesse todos os mistérios e todo o conhecimento, e ainda que tivesse toda a fé de maneira tal que transportasse os montes e não tivesse amor, nada seria. E ainda que distribuísse toda a minha fortuna para sustento dos pobres, e ainda que entregasse o meu corpo para ser queimado, e não tivesse amor, nada disso me aproveitaria. O amor é sofredor, é benigno, o amor não é invejoso, o amor não trata com leviandade, não se insubmete, não se importa com indecência, não busca os seus interesses, não
não se irrita, não se deita mal, não folga com injustiça, mas folga com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor nunca falha, mas havendo profecias serão aniquiladas. Havendo vivas, cessarão. Havendo conhecimento, desaparecerá. Porque em parte conhecemos e em parte profetizamos. Mas quando vier o que é perfeito, então o que é em parte será aniquilado. Quando eu era menino, falava como menino, sentia como menino, pensava como menino. Mas logo que cheguei a ser homem, acabei com coisas de menino, com as coisas de menino. Porque agora vemos por espelho e enigma, mas então veremos face a face. Agora conheço em parte, mas então conhecerei como também sou conhecido. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor, esses três, mas o maior desses é o amor. Amém? Amém. Agora permanecem a fé, a esperança e o amor, mas desses três, o maior é o amor. Em uma palavra, Paulo expressa aqui, amor. Posso ter todos os dons, o dom da oratória, o dom de línguas, falar línguas estrangeiras, sem tê-las estudado. Eu posso ter o dom de cura, o dom de profecia, mas se eu não tiver o amor, isso tudo é vão. E alguém pode pensar, mas é impossível, um amor que não suspeita o mal, que não se ensoberbece, que não se arde em ciúmes, é um amor perfeito desse, como eu vou ter? Você não tem mesmo. É o João, aquele outro que não tinha amor também, que era o discípulo do homem do trovão, filho do trovão, que depois se tornou o discípulo do amor, a resposta vem dele também. Aquele que não ama, não conhece a Deus, porque Deus é amor. Então, o amor que nós não temos, que é descrito por Paulo desse jeito, humanamente impossível, provém de Deus. Quanto mais próximos de Deus, quanto mais caminharmos com Deus, mais o amor dele vai inundando a nossa vida. E aí a nossa vida vai ser simplesmente um transbordar do amor de Deus. Esse é o amor perfeito. No grego deve ser agape, o amor perfeito, o amor que vem de Deus. Ainda que eu falasse a língua dos anjos e dos homens, Paulo era poliglota, se eu não tiver amor, é nada, não serve para nada. Que o amor de Deus inunde a nossa vida, né? E o último texto que eu escolhi para nós meditarmos aqui nesse bom lugar é 1 Coríntios capítulo 15. Quem? Alguém? Ou serei eu mesmo? Ah, irmão. Ok. 1 Coríntios capítulo 15. Fica aqui, irmão, para captar aqui o som. Primeiramente, leia do verso 13 ao 17 e depois a gente vai para o 50, ao 53. Tenham em vista o contexto, mais uma vez, o contexto histórico. Cristãos que eram perseguidos, primeiro século. Cristãos que eram mortos por sua fé. Cristãos que estavam já, talvez, correndo o risco de desanimar, porque os discípulos falaram, ele breve voltará. Paulo falou muitas vezes, Jesus vai voltar. E as coisas estavam acontecendo, o tempo passando e Jesus não voltava. Já era o ano 50. Já fazia, pelo menos, aí 20 anos, né? Calculei certo? Da morte de Jesus, ano 30, né? 20 anos e as coisas pareciam que não iam mudar. Então, quando Paulo escreve aos Tessalonicenses, a mesma preocupação, não desanimem. Quando Paulo está preso na cadeia, ele escreve, fiquem felizes, se alegrem, porque a nossa esperança não é deste mundo, a nossa esperança é eterna. Então, Paulo trabalha como um pastor, procurando reavivar a fé de uma geração que estava vendo o tempo passar e Jesus não estava voltando ainda. Não tinha voltado ainda, né? Essa mensagem é para nós também. Faz quase cerca de 2000 anos que essa promessa foi feita. Mas como eu disse ontem lá na igreja, quem prometeu foi Jesus. Ele disse, não fique com o coração turbado. Creiam em Deus. Creiam também em mim. Eu vou preparar um lugar. E quando eu for me preparar, eu voltarei. Jesus falou isso. Ele não mente. Nunca mentiu. Depois João diz no Apocalipse, né? Eis que vem com as nuvens e todo olho verá. Já falando lá do futuro. Paulo, nós vimos isso em Tessalônica, lembram?
Tessalonicenses, ele diz, quando a trombeta soar, né, a voz do arcanjo Miguel, que é Jesus também, o nome dele, os mortos em Cristo ressuscitarão e nós seremos transformados. Aqui Paulo retoma o assunto. Olha que interessante, né, a harmonia dos textos. Aquilo que ele disse aos Tessalonicenses, agora ele explica aos Coríntios com mais detalhes. Vamos ver o que ele fala. 3 a 17 e depois 50 a 53. Se não há ressurreição de mortos, então Cristo não ressuscitou. E se Cristo não ressuscitou, é vã a vossa pregação. E é vã a fé que vocês têm. Além disso, somos tidos por falsos testemunhas de Deus. Porque temos testemunhado contra Deus que Ele ressuscitou a Cristo, ao qual Ele não ressuscitou. Se é certo que os mortos não ressuscitam. Porque se os mortos não ressuscitam, também Cristo não ressuscitou. E se Cristo não ressuscitou, é vã a fé que vocês têm. E vocês ainda permanecem nos seus pecados. 50-53. Percebam que Paulo coloca uma pedra fundamental. A base do cristianismo é a ressurreição de Cristo. Que existem muitos sistemas religiosos, já falamos sobre isso, a gente respeita cada um deles. Paulo foi tremendamente respeitoso lá no Areópago, né? Existem várias filosofias religiosas, mas Buda está morto, Maomé está morto, esses grandes líderes espirituais morreram. Jesus, a tumba dele está vazia. Jesus foi visto ressuscitado por centenas e centenas de pessoas. Jesus tanto ressuscitou que os líderes da época, já falei isso, repito, judaicos e romanos, não puderam desmentir o fato. Tiveram que inventar mentiras para encobrir o fato da ressurreição. Então, a ressurreição de Cristo é a garantia de que ele tem poder para ressuscitar também aqueles que morreram crendo nele. Então, a base do cristianismo, uma das bases fundamentais, além da cruz, além de outras coisas, é a ressurreição de Jesus. Por isso que Paulo disse, se ele não ressuscitou, a nossa fé é vã. Jesus está morto, nós somos o que então? Apenas seguidores de um homem, de um mestre, de um profeta. Mas Jesus era muito mais do que um profeta. Vou dar apenas um exemplo. Quando lá em João 8,58 ele fala assim: antes que Abraão existisse, eu sou. Eu já aprendi a pronúncia, não sei se eu vou conseguir falar de novo. Ego ime. Obrigado. Eu falava errado antes, eu falava ego ime. Ego ime. Essa expressão grega é a tradução direta do hebraico, lá em Êxodo 3,14, Anihu. Quando Deus está ali, aparece, né, se manifesta uma teofania num arbusto, pegando fogo e não se consumindo, Moisés pergunta, mas quem eu devo dizer que está me enviando para libertar o povo? Diga a eles que eu sou o que sou. Anihu. Jesus usa a tradução dessa expressão, eu sou, no grego, ego eimi, imi, ego imi. E aí eles pegam pedras para apedrejá-lo. Por quê? Porque Jesus estava blasfemando, se fosse apenas um ser humano. Mas ele não estava blasfemando, por quê? Porque ele não era só um ser humano. Todas as vezes que ele diz, eu sou o pão da vida, eu sou a porta, eu sou o bom pastor, ego imi, ou seja, eu sou Deus. Então, Jesus, ele afirma a sua divindade, ele, ao ressuscitar, prova isso, e essa é a nossa grande esperança. Nós temos um Deus vivo. E mais que isso, um Deus em cujo peito bate um coração humano. Amém. Porque, segundo o apóstolo Paulo a Timóteo, Jesus, ele ascende ao céu, na ascensão, com seu corpo humano glorificado. É por isso que Hebreus, Paulo diz, né? Nós temos que Paulo também escreveu a carta aos Hebreus, que é um sermão, na verdade. Ele diz que nós temos um sacerdote que em tudo foi tentado à nossa semelhança, mas sem pecado. Ele te entende, ele sabe o que é viver neste mundo difícil, mundo de pecado. Ele sabe o que é sentir solidão, ele sabe o que é sentir fome, frio, calor, empoeirar os pés nesses caminhos da antiguidade, porque ele passou por aqui. Ele compreende a nós todos. Além de ser onisciente, já compreenderia, mas ele se envolveu de fato. Essa é a grande diferença, entre outras, do cristianismo em relação com outros sistemas religiosos. Nós temos um Deus pré-existente que cria matéria, cria o espaço e o tempo, e temos um Deus que veio e tabernaculou, né? Nossa expressão bíblica, né? Ele se faz humano.
conviver, abraçar, revelar quem é Deus. A base da nossa fé está assentada sobre isso. Ou melhor, a nossa fé está assentada sobre essa base. Um Deus real, um Deus que esteve aqui, um Deus que morreu para nos salvar e um Deus que ressuscitou dos mortos e prometeu ressuscitar aqueles que creem nele. Agora vejam o último texto que vamos ler, como Paulo expressa isso aqui em 1 Coríntios capítulo 15, é um texto muito importante, 50-53. Com isto quero dizer, irmão, que a carne e o sangue não podem herdar o reino de Deus, nem a corrupção herdar a incorrupção. Eis que vou lhes revelar um mistério. Nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados. Num momento, num abrir e fechar de olhos, ao ressoar da última trombeta, a trombeta soará. Os mortos ressuscitarão incorruptíveis e nós seremos transformados. Porque é necessário que este corpo corruptível se revista da incorruptibilidade e que o corpo mortal se revista da imortalidade. Amém. Obrigado, irmão. Você percebeu o pensamento de Paulo, né, ao longo dessa carta? Eu tentei dar umas amostras aqui, né? Ele trabalha com uma comunidade de pessoas tão pecadoras quanto nós. Ele fala, vocês precisam mudar, vocês precisam se converter, vocês precisam abandonar esses pecados. Aí ele compara com uma corrida de um atleta. Olha os atletas, como eles lutam, como eles levam a sério a corrida deles. Vocês estão correndo para alcançar uma coroa eterna. Sejam também disciplinados, né? Lutem também com sua família para salvá-los, para levá-los aos pés de Cristo. E aí ele termina dizendo, porque lá adiante o nosso galardão, a nossa recompensa, ela será incalculável. Ele diz que num piscar de olhos, aqueles que estiverem vivos da volta de Jesus serão transformados. Ele retoma o texto do tema de 1 Tessalonicenses capítulo 4. Né? Quem estiver morto vai ressuscitar com o corpo já imortal, e aqueles que estiverem vivos vão morrer num segundo, digamos assim, né? São transformados, recebem também um corpo imortal à semelhança do de Cristo ressuscitado, e assim nessa condição encontram com Jesus, e nunca mais haverá, como diz João no Apocalipse, dor, sofrimento, morte, angústia, porque todas essas coisas passaram. Deus vai resolver o problema em que nos metemos. Milênios de história já provaram que nós não damos conta de resolver tudo isso. Culturas vieram e foram. E os dramas humanos se repetem. Mudam as culturas, mudam as épocas, os dramas humanos se repetem. Portanto, a única solução para este mundo, a despeito do fato de que nós temos que amenizar quanto pudermos o sofrimento alheio, ser sal da terra, luz do mundo, a solução definitiva virá somente quando Jesus aparecer nas nuvens dos céus e trouxer o reino eterno, prefigurado pela pedra de Daniel capítulo 2, aquela pedra que vem do céu. Prefigurado por tantos símbolos que Jesus usou para dizer, o reino virá, né? O reino virá. Então, que essas palavras de Paulo, mais uma vez, nos animem, nos motivem, nos enchem de esperança. Meu grande desejo é que essa jornada que nós fizemos de milhares de quilômetros, percorrendo os caminhos de Paulo e as igrejas do Apocalipse, tenha renovado a nossa fé. Tenha nos mostrado o quão real é essa história. O quão real é o Cristo que essas pessoas, homens e mulheres, anunciaram. Hoje estamos aqui no século XXI, somos herdeiros desse patrimônio, somos herdeiros dessa mensagem e temos que fazer alguma coisa. Temos que imitá-los, temos que prosseguir, quem sabe terminar a obra que eles começaram. E que Jesus volte em nossa geração, ao nosso grande desejo. Amém. Que Ele nos ajude a ter força para prosseguir na jornada, na corrida da fé e finalmente receber nas mãos de Cristo a coroa imortal, a vida eterna. Vamos orar? Vamos. Amado Deus, bondoso Pai, nosso Criador, nossa jornada de lugares especiais pelos quais passaram os primeiros cristãos termina aqui. Nós percorremos longas distâncias e te agradecemos pela proteção dos teus anjos. Nada de ruim nos aconteceu, nenhum acidente, estamos bem, estamos com saúde. Obrigado, Senhor, por tudo isso. Obrigado por tudo que nós vimos, experimentamos e sentimos. Obrigado porque a nossa fé sai renovada,
e nós voltaremos para casa com o nosso senso de missão reforçado, reafirmado. Ajuda-nos a aproveitar cada oportunidade de falar do teu amor às pessoas. Ajuda-nos a ser pequenos cristos, como Paulo foi, como João, como Pedro e os demais, Lídia e tantos outros. Que sejamos nós hoje pequenos cristos, Bíblias vivas, por onde passarmos. Mais uma vez pedimos a tua bênção sobre nossos queridos guias, desde a Turquia até aqui. Amém. Tão bondosamente nos ensinaram tantas coisas relevantes, importantes, das quais nunca nos esqueceremos. Abençoa também, Pai, os motoristas e a família deles, e cada um deles, porque nos conduziram bondosamente por esses caminhos. Obrigado por tudo que nós experimentamos aqui, e aqui neste local tão especial, em que havia uma comunidade amada por Paulo e por Deus. Nós renovamos a nossa fé, nós renovamos nosso pacto contigo, e nós te pedimos o batismo do Espírito Santo, para concluir a obra desses bravos homens e mulheres, ainda em nossa geração. Amém. Nós oramos e tudo te agradecemos. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém.